Em Nanuque, no Vale do Mucuri, a Polícia Civil cumpriu mandados de prisão e de busca e apreensão contra um homem de 32 anos, suspeito de descumprir medidas protetivas. Segundo levantamentos conduzidos pela Delegacia Especializada de Atendimento à Mulher, o investigado estaria desobedecendo por diversas vezes as ordens judiciais que o impediam de se aproximar da vítima e dos parentes da mulher. A vítima portadora de deficiência mental era constantemente perseguida pelo homem, o qual mantinha encontros com ela, apesar de não ter sido constatado o discernimento da vítima para que isso acontecesse.